Começando o nosso programa, e hoje nós temos um convidado muito especial que volta ao nosso programa. É o professor Dr. Elzimar Coutinho. Já o conheço, com certeza quero conversar com ele, entender todas as novidades que temos aí em relação à medicina. Olha aqui, o Elzimar, ele defende a liberação da pílula anticoncepcional masculina para ser vendida em farmácia, incluindo para os portadores do vírus da AIDS. O professor Elzimar Coutinho, ele defende há mais de 50 anos a supressão da menstruação. Ele acha que menstruar é, na realidade, um aborto mensal da mulher. Por conta do óvulo, né? Que se... Ele já fala isso há mais de 50 anos, vamos ver se tem novidades a esse respeito. O nosso convidado, ele não defende o aborto e sim a descriminalização do aborto. Defende também a reposição hormonal masculina e feminina como uma forma quase que definitiva para evitar o envelhecimento precoce ou para garantir um envelhecimento saudável. Ele teve trabalhos importantes, teve problemas com a igreja, não poderia ser diferente, e tem outros assuntos do universo de Elzimar Coutinho que são muito atraentes. Ele está linda. Linda. Já está aqui o professor Dr. Elzimar Coutinho. Eu nem sei como o Elzimar apresentá-lo para quem não o conhece. E eu acho muito difícil alguém não o conhecer. O Elzimar é um cientista importante no mundo todo, membro de mais de 20 entidades de pesquisas médicas no Brasil e no exterior, conselheiro da Organização Mundial de Saúde, formado em medicina pela Universidade Federal da Bahia, fez pós-graduação em endocrinologia na Sorbonne, em Paris, na França, no Instituto Rockefeller, em Nova York. Não, fico falando uma hora aqui, Laura, e não vou conseguir apresentá-lo convenientemente, tal a importância do Elzimar Coutinho. Não é a primeira vez que eu tenho o privilégio de entrevistá-lo, e obrigatoriamente o Elzimar tem que dividir todo o saber que ele acumula da sua pesquisa com todos nós. Por exemplo, foi o Elzimar Coutinho quem inventou a pílula anticoncepcional masculina. É, isso mesmo. É um produto brasileiro que não vingou. E eu queria, em primeiro lugar, abordar esse assunto porque é algo, assim, impressionante que haja resistência em se colocar no mercado uma pílula anticoncepcional masculina. Eu me lembro daquele congresso que você foi fora do Brasil, há muitos anos atrás, em que estava a feminista Beth Friedman. Beth Friedman. A pílula anticoncepcional masculina foi um dos meus trabalhos mais demorados, porque nós tínhamos que partir do princípio de que dar uma pílula anticoncepcional para o homem, nós teríamos que preservar a fertilidade dele, o que não é o caso da mulher. Na mulher, a gente faz uma pílula anticoncepcional, o efeito é temporário, rapidamente ela recupera quando para de tomar o remédio. A pílula para o homem tem, em primeiro lugar, que não afetar a potência dele, a virilidade dele. Tá? Não fazia atrofiar o testículo, nem nada disso. Um bocado de considerações. E que o homem não era mesmo muito confiável para tomar uma pílula todos os dias. Porém, começamos a pesquisar isso há 40, 50 anos atrás e finalmente chegamos a um produto que era eficiente, era barato, praticamente não tinha efeitos colaterais importantes e começou a ser desenvolvido por mim aqui no Brasil e com os chineses. Naquele período que nós começamos, o Brasil não tinha relações diplomáticas com a China comunista. E às vezes que eu estive na China para discutir o assunto com os meus colegas que trabalhavam no desenvolvimento da mesma pílula, eu tive que entrar realmente de noite, sem passaporte, para ir para a China. A primeira vez que fui para a China, entrei sem passaporte, porque o meu passaporte tinha carimbado, não é válido para a China. E aí eu consegui um salvo-conduto com os americanos, que tinham naquela época no começo, né, do momento em que os americanos começaram a conversar com os chineses, no período do Nixon, e eu consegui um salvo-conduto para entrar. Entrei de noite, de trem, por Cantão, e fomos conversar. E desenvolvemos a pílula, juntos. Fizemos uma substância extraída do algodão. Do algodão, é chamada gossipol. O gossipol tem esse nome em virtude do nome científico do algodão, que é gossípio.
Então, o Gocipol é essa substância que tem um efeito anticoncepcional radical. Absoluta segurança. Absoluta segurança. Funcionava em todos os homens. Se eu tomar, não faço filho em ninguém. Não faz filho em ninguém, enquanto eu estiver tomando. Mas ele para continua de tomar, viril. Continua viril, não afeta os níveis de testosterona. O indivíduo que é viril continua viril. O indivíduo que não é, não vai ficar tomando a pílula, porque ele também vai bloquear a espermatogênese. E o produto foi discutido muitas vezes, foi levado para a Organização Mundial de Saúde, mas quando eu o apresentei lá em Budapeste para o Congresso Mundial de Reprodução, eu praticamente fui vaiado pelas mulheres, comandadas pelas feministas, que achavam que era uma grande besteira isso de dar anticoncepcional para o homem. O homem estava impedido de fazer filho somente quando usava camisinha. E as mulheres não iam acreditar que um homem tomando pílula estava de fato tomando pílula. Quer dizer? E aí, aquilo ia ser. Eu fiquei tão surpreso, e aquilo foi um chega para lá, como quem diz, abandone esse projeto, porque isso não vai vingar. Nós não confiamos nos homens, foi mais nós ou não menos confiamos isso. Nos posso homens. Dar minha palavra pessoal nisso, afinal de contas eu sou mulher. Eu acredito que isso, bom, em primeiro lugar, foi há 15 anos, né, quando você teve essa experiência em Budapeste. Talvez hoje as mulheres já tenham outro tipo de cabeça, mas a verdade é, se você tem um parceiro frequente, você acha que tem mais respeito e segurança com esse parceiro. Agora, se você é uma pessoa que é livre, desimpedida, solteira e, portanto, tem vários parceiros, eu acho que realmente fica um pouquinho, difícil, você fica um pouquinho vulnerável em relação a esse tipo de atitude, né, do homem, não? A ideia que elas tinham, eu acredito, é que o homem podia negar a paternidade dizendo que estava tomando a pílula. Isso entendeu? É muito sério. Naquela época não tinha DNA para você verificar se o indivíduo era ou não era de fato o pai. Mas a oposição foi enorme, mas não foi só por isso que a pílula não chegou ao mercado. A pílula chegou a ser submetida ao governo brasileiro, ao Ministério da Saúde, que negou a comercialização da pílula sem explicação. Mas o produto, a explicação, digamos, extraoficial que me deram, é que não havia como colocar um produto no mercado que qualquer laboratório podia fabricar. Era só extrair do algodão. Não havia um mercado, entendeu? Interesse comercial de botar um produto que qualquer um podia fabricar, porque eu descrevia como é que fazia o produto. Era só pegar o tijolinho que resulta da extração do algodão, da fibra do algodão, para fazer roupa. Fica o resto, aquilo eles fazem uma espécie de tijolo e dão para os animais comerem. Porque tem muita proteína, tem gordura também, óleo de algodão. É um bom alimento animal. E eles pensavam, e isso no começo nos perturbou bastante, eu estive várias vezes com o pessoal que criava gado e dava esse produto como alimento. Tirava a fibra do algodão, vendia, ficava com resíduo para fazer alimento para o gado. E eles diziam, olha doutor, quando um touro come esse tijolozinho de algodão, ele fica muito potente. Ele cobre a mesma vaca várias vezes. Coisa que ele não faz se não comer isso. Eu tentei explicar para eles que não era assim. Mas eles tinham essa ilusão de que o Gocipol, que era contido naquele tijolo de algodão, da semente do algodão, era realmente o estimulante da ereção, eles achavam isso, porque o touro cobria a mesma vaca várias vezes. Não era por isso, não. Agora, o touro cobria a mesma vaca, eles estavam enganados. Por que que é? Porque a vaca não engravidava quando ele cobria a primeira vez. Ele estava infértil. Entendeu? Então, aquela infertilidade fazia com que... Porque quem faz o macho cobrir a fêmea, não é o macho, não. Não é a vontade dele, não. Todos os machos sabem disso. É a capacidade dela provocar uma ereção nele. Se a fêmea provoca ereção no touro, o touro usa a fêmea para coçar o pênis nela, e esse coçar significa uma masturbação interna e uma ejaculação. Então, qualquer animal é assim. Quem provoca ereção é a fêmea. O macho é fêmea dependente. Não existe macho que não seja fêmea dependente. E o que emana dela é que provoca a ereção nele. E no momento que ele tem ereção, se ele é homem ou é um macaco, ele se masturba para atender a comichão que uma ereção provoca no homem. Um pênis ereto é um pênis que coça. Se o indivíduo estiver num ponto de ônibus e tiver uma ereção sem provocação, ele mete a mão no bolso, vai procurar um banheiro, porque enquanto ele não se masturba, a ereção fica ali. Então, mas quando a fêmea chega junto dele, ele tem a ereção.
É só uma das coisas que as pessoas deviam observar, ensinar para os filhos, mostrar como é que um cão copula com a cadela. Você tem 10 cadelas, ele cheira uma, cheira outra, não copula, vai embora, tchá, tchá, tchá. De repente ele chega a uma, será que ele simpatizou com aquela? É. Aí não, o camarada informado não, é que aquela que ele vai copular, ela está no cio. O que é o cio? Quem ensinou a ela que ela está no cio? Quem ensinou a ele que ele estava no cio? Ninguém ensinou a ele. Ela exala um odor só, não. Ela exala uma substância volátil que é vasodilatadora. Então, na hora que ele cheira a parte genital da fêmea, é como se ele cheirasse nitrito de amila. Se você cheirar nitrito de amila, você tem uma ereção quase que instantânea. No passado se usou isso antes de chegar esses estimulantes. Pré-Viagra. É, pré-Viagra. Se usava muito. E era uma coisa interessante, porque o nitrito de amila tem uso em medicina para provocar vasodilatação das coronárias. Quando você tem uma angina pectoris, que uma dor no peito, principalmente fumante que tinha, ele sabia que ele quebrava uma porinha, cheirava e aí aliviava porque havia vasodilatação. Mas essa vasodilatação provocava ereção nele. Foram os primeiros estimulantes de ereção, foram os vasodilatadores. O Isordil também foi o primeiro, digamos, vasodilatador que se começou a usar para provocar ereção. E os outros todos que vieram depois... E, na verdade, é para o coração, o Isordil. O Isordil é para o coração. Mas o Viagra também é, o Cialis também é. Provoca vasodilatação. Osimar, e a pílula anticoncepcional masculina, você prescreve? Não, eu não prescrevo porque ela não está no mercado. Agora tem Mas se eu sou seu paciente, eu quero tomar, você não me prescreve? Não, porque não foi industrializada. O que a gente tem é pequena quantidade. Entendi. E Osimar, você estava comentando com a gente que é uma coisa muito interessante, que essa pílula teria um efeito colateral extremamente benéfico, que é a supressão da transmissão do vírus HIV, né? Do vírus da AIDS, sim. Entre homens, né? Ah, com certeza. Mas então o que acontece com a indústria que não quer uma coisa tão a boa? A indústria quer ganhar dinheiro, nós todos queremos ganhar dinheiro. Todo mundo quer ganhar dinheiro, o padre quer ganhar dinheiro, o que ele pede, o que... Enfim, todo mundo. Mas isso não é uma coisa boa para ganhar dinheiro? Olha, para evitar a concepção do homem, não, é a mulher que se vire. É bom remédio, é remédio contra o câncer. A ereção faz do macho. Você falava que o negócio é contra o câncer. Remédios contra... Para combater o câncer, esse dá dinheiro. Esse dá laboratório. Dinheiro. Esse é o que dá mais dinheiro. É. Porque o indivíduo que tem câncer, ele paga tudo que ele tem para comprar o remédio. É o que dá dinheiro ainda hoje. A indústria farmacêutica hoje vive muito mais de fabricar medicamentos contra as doenças, geralmente, né? Neoplasias, cânceres, do que para outra coisa. E os remédios para o câncer são muito caros. E os governos são obrigados a comprar para quem não pode comprar. Quer dizer, eles têm uma fonte de renda enorme e você há de compreender que a indústria farmacêutica tem que viver é de alguma coisa que dê renda. Vamos mudar de assunto, Laura? Vamos falar. Eusimar, você há mais de 50 anos defende a supressão da menstruação. Isso. Baseado nos seus estudos, você diz que a menstruação é, na realidade, um aborto mensal para a mulher. Você continua com a tua opinião inabalada? Cada vez mais convencido de que o que eu fiz de melhor pela humanidade foi demonstrar que a menstruação era prejudicial e quanto menos a mulher menstruar, melhor para a saúde dela, melhor para a saúde do mundo. Uma das primeiras vezes que eu tive um debate foi com você, se lembra? Que eu trouxe um livro que eu tinha acabado de publicar com o título de Menstruação, Sangria Inútil, que aliás foi publicado... Menstruação, Sangue Inútil. Sangria Inútil. Sangria Inútil. Esse livro foi o único livro médico escrito por brasileiro que foi publicado pela Oxford University Press. Eu sei disso. Nos Estados Unidos e na Inglaterra, esgotou a edição que revelava aquilo que estava escrito no livro. E o livro brasileiro já está na nona edição, já vendi mais de 50 mil livros. E a menstruação, segundo você, desculpe, Laura, é responsável pela maioria das doenças ginecológicas? Sim, senhor. A menstruação? A menstruação. E por que seria isso? Tá, eu vou explicar, mas deixa a atitude de lhe dizer o seguinte, que já estou feliz porque a revista Time, há 2 anos atrás, fez uma enquete com os médicos americanos, perguntando a eles quais foram os maiores progressos da medicina mundial nesse século. E o seu estudo está lá. E a supressão da menstruação saiu como o quinto maior vitória da medicina. Que maravilha. No século.
Saiu na revista Time há 2 anos atrás. E eu só soube disso num avião, voltando para Salvador, 11 horas da noite, comprei o Time. Não sabia que tinham feito essa enquete. Quando eu olho lá, os 10 maiores programas da medicina. Quando eu cheguei aqui, daqui a quinto, supressão da menstruação. E eu digo, bom. Tanta controvérsia ainda, as mulheres ainda. Filha, é porque há ignorância. As mulheres foram educadas durante. Quantos séculos de existência a humanidade tem, elas foram educadas para aceitar a menstruação. A menstruação é um fenômeno que as pessoas consideram natural. Não é. Não é. Consideram que é benéfico. Não é. Quer dizer, isso é baseado na ignorância. A menstruação é um fenômeno que ocorre somente quando você contraria a natureza. Não fica grávida. Você não fica grávida? Não fica grávida. Não fica grávida. A natureza faz tudo para você ficar grávida. A menstruação é um aborto do ovo que não foi fecundado. Não existe uma definição que esclareça exatamente o que é a ovulação e a menstruação. Acontece que a menstruação provoca um monte de doenças na mulher. 90% das doenças que o ginecologista trata são derivadas da menstruação. E mais do que isso, ela não gera somente isso, ela aumenta o risco de câncer, porque você tem picos de estrogênio inúteis, porque se a mulher quisesse atrair o homem, ela não estava cobrindo o corpo nem nada, né? Então, para que ela precisa de um pico estrogênico para atrair homem? Não precisa. O pico estrogênico repetido é que é responsável pelo câncer de mama, pelo câncer de ovário, pelo câncer de útero. A endometriose também? A endometriose, claro. A endometriose, eu fui presidente do Congresso Mundial de Endometriose, porque eu fiz quase todos os trabalhos, na época em que eu fui presidente do Congresso, sobre tratamento de endometriose, como suprimindo a ovulação e a menstruação. E as mulheres ficam curadas. Curadas. Mas, Eusimar, então eu queria que ele repetisse no meu próprio programa, Eusimar já fez isso, e como é que faz para suprimir então a menstruação? É simples? É simples, simplicíssimo. A menstruação é suprimida, primeiro, naturalmente, quando a mulher engravida. Ela engravida, fica 9 meses com a ovulação inibida e ela aí não menstrua. Bom, mas aí ela vai ter 30 filhos. Se menstruar fosse bom para a saúde, as mulheres que ficassem grávidas iam ficar doentes, porque não iam menstruar todo mês. É verdade. É tanta coisa tão óbvia e tão clara que você só enxerga e depois você estuda o problema. Mas quando eu desenvolvi o primeiro anticoncepcional injetável, que tinha um efeito de 6 meses... É anticoncepcional? É anticoncepcional injetável. Depo-provera. Injetável. Injetável. Depo-provera. Descobri esse anticoncepcional em 1962. Publiquei o trabalho em 1963, 64. Publicação nos Estados Unidos saiu em 66. Portanto, já se vão 50 anos. É o produto que é mais usado como anticoncepcional injetável nos Estados Unidos. Ainda vende mais de US$300 milhões dessa injeção que eu inventei e não pude tirar a patente. Patentear? Por que você não pôde? Não, porque o brasileiro... Perdi? Não. Naquela época e até hoje, o brasileiro não tira patente. Ah, foi uma falta sua? Era proibida. Não, falta minha? Não. Não. Eu pensei em tirar patente. O médico brasileiro não tem direito de tirar patente de remédio. Ele não pode tirar patente. Naquele tempo, ninguém podia tirar patente de remédio no Brasil. Hoje, para tirar patente é muito difícil, mas dizem que é possível. Eu não conheço ninguém que tenha tirado. Então, tirei patente de outros anticoncepcionais, implantes e tal, mas nos Estados Unidos. Eu tenho patente na União Europeia, eu tenho em Londres, eu tenho patente de alguns implantes. Mas depois que as mulheres me disseram como elas se sentiam bem, naqueles 6 meses que ficavam sem menstruar, é aí que eu comecei a me interessar pelo assunto. Mas bem como? Uma me dizia, fiquei boa da anemia. Parei de menstruar, fiquei boa da anemia. Eu tinha uma anemia séria, doutor, tinha que tomar remédio constantemente, sou pobre. Estou empregada porque parei de menstruar. Por quê? Não, porque fiquei boa da TPM. Eu tinha uma TPM, fui posta para fora de todos os empregos. Meu marido me deixou por causa da TPM. Eu tenho um livrinho chamado Vivendo Sem Regras e Sem TPM, foi lançado há 4, 5 anos atrás, que tem a revelação pelas minhas pacientes, que eu tratei mais de 10 anos, é uma espécie de confissão de o que foi que aconteceu com elas depois que eu tratei. Que elas pararam de menstruar. Pararam de menstruar. O que foi que aconteceu na vida delas? Eu tenho umas 4 suicidas, quer dizer, potenciais suicidas, que já tinham tentado se matar e contam isso no meu livro. E eu procurei, doutor Simar, levada pela minha família, desesperada, porque eu tinha tentado me matar
3 vezes. E quando eu cheguei, aí está lá escrito o que ela me disse quando chegou. Se o senhor não acabar com a minha TPM, eu acabo com a minha vida da próxima vez. Já sei como é que eles não vão me impedir de morrer. Eu não quero mais viver menstruando. São 90 pacientes que descrevem como a vida delas mudou depois de parar de menstruar. Mas não eram 90, eram 180. E o editor me diz: doutor, ninguém vai comprar um livro para comprar, ler 180, bota 90, o senhor vende mais fácil. Mas eu tinha muito mais de 200 mulheres que estavam dispostas a me dar um depoimento mostrando o benefício que elas fizeram. Melhor benefício é o seguinte: quem já ficou grávida sabe como ela se sentiu bem por se livrar do sangramento. E as mulheres, quando chegam na menopausa, é a única coisa que elas podem alegar que foi bom, porque aí é outra coisa injusta. Estou apelidando a menopausa como... A menstruação foi a sangria inútil, o apelido que eu botei e que pegou. Sangria inútil. Sangria inútil. A menopausa eu estou apelidando de castração imerecida. Castração imerecida. Quando a mulher chega aos 50 anos de idade, o ovário dela abandona ela. O ovário que deu a ela tudo, tudo. Beleza, atratividade, deu marido... Ou dois maridos, ou três maridos. Ela não arranja marido sem ovário, entendeu? A não ser que seja muito rica. Mas aí não é marido que ela está arranjando um parasita. Para ela arranjar um homem na vida, ela precisa ter atratividade, que é dada pelos ovários dela. Quando chegou aos 50 anos, o ovário para de funcionar. É o único órgão dela que para de funcionar. Mas imagine, é injusto, a mulher hoje vive até 80, 90 anos. O que a gente tem feito? Sem tem ovário. Mulheres incríveis aí. Mas sem ovário, filha. Como que faz? Sem ovário. Ah, reposição hormonal. Incompleta. Faz reposição hormonal com estradiol, que é o hormônio natural dela, e testosterona, que é o hormônio natural dela, nas doses básicas, fisiológicas, e continua atraente. Luzimar, você recomenda o hormônio para homens e mulheres como forma de envelhecimento saudável? Olha, Amaury, os hormônios são a gasolina da gente, sabe? Eu só estou aqui sendo entrevistado por você porque minha testosterona é alta. Você acha que um camarada com 81 anos 81 anos viajando de avião 3, 4 vezes por semana? Acabou de chegar na Bahia. Há 20 anos não, que eu faço vitalidade. Isso. Não, aí me pergunta, o que eu faço? Eu sou especial? Não, minha testosterona é alta. Eu sou um carro que tem gasolina no tanque, entendeu? Eu me mexo, faço exercício porque gosto. Você acha que eu vou fazer isso tudo somente para me mostrar? Não. E eu sou o meu garoto propaganda para os homens. A testosterona, durante mais de 20 anos eu briguei, fiz até inimigos. Teve um urologista alemão, que era professor lá na Universidade de Frankfurt, que deixou de falar comigo, porque eu disse: olha, o que você está dizendo é uma besteira. Dizendo: não, a testosterona dá câncer de próstata. Eu digo: você está dizendo uma besteira. 15% dos homens têm câncer de próstata por causa da testosterona. Você está dizendo, não está escrito isso em livro nenhum. Só saindo da boca de alguém que você está dando uma opinião. Porque você nunca provou, e nunca ninguém provou, que a testosterona provoca câncer de próstata. Porque se provocasse, todos os homens teriam câncer de próstata. E não 15%. Me explique por que 85% dos homens não têm câncer de próstata. E estão aí transando como todo mundo e vivendo bem, em atividade profissional, social, virando o mundo. Por quê? Por que eles não tiveram? É a mesma coisa de que câncer de mama. Dizer que o hormônio natural dela dá câncer de mama, não dá. O que dá é alguma coisa de artificial, para o homem também. São coisas artificiais que a gente introduz no organismo e que podem fazer mal. Então, reposição hormonal para homem, reposição hormonal para mulher, sempre que houver necessidade. Mas aí tem que estar, o tanque tem que estar abaixo do nível. Claro, você não vai fazer derramar derramar um tanque que está cheio. O exame de sangue que exame mostra isso. Você usa exame, dosa testosterona, dosa o estradiol do homem também. Dosa o estradiol da mulher e a testosterona da mulher também. Porque a mulher, para ter receptividade sexual, ter libido feminina, ela precisa da testosterona. E o homem precisa do estradiol para que a testosterona não exerça o seu efeito metabólico de maneira exagerada. A testosterona e o estradiol, que eu vou dizer aqui para vocês, é até difícil de dizer sem um quadro negro para explicar direitinho como é. O hormônio feminino é o estradiol. O estradiol transforma
a criança numa fêmea, numa mulher, dá peito a ela, dá bumbum a ela. Formas. Não, o bumbum da mulher, o bumbum de qualquer mamífero, é matéria-prima para fazer filho. E o peito é a fonte de alimento do filho, é a dúvida. Natureza quer homem para fazer filho da mulher. Não quer para dançar com ela, não quer para viver com ela. Levar para jantar, nem levar para jantar. Mas ele quer é para fazer filho nela. Bom, tudo bem, ela não vai ter um filho atrás do outro, ela é uma mulher civilizada, vai tirar benefícios da civilização, da educação, enfim, da vida social que ela... E dos benefícios do progresso, né, que o homem conseguiu manter sempre crescente e tal. Mas, no momento que você olha para o corpo da mulher, você tem que ver que ela é a matriz mesmo. Qualquer fêmea tem os equipamentos para nos fazer sobreviver. Então, quando você retira os hormônios que fazem isso nela, ela cai. O homem cai também quando você castra o homem. O homem não é castrado de maneira assim... quase que desonesta como é a mulher. A mulher chegou aos 50 anos, o ovário pifa. Não funciona mais. Não tem como fazê-lo funcionar. Ele para de funcionar. E qual é a consequência do ovário parado? Na hora que o ovário para, tudo aquilo que fazia ela atraente desaparece. A vitalidade, né? A vitalidade dela, o peito cai, o bumbum cai. O bumbum perde a forma. Porque quem sustenta aquela forma do bumbum é o hormônio feminino. A pele fica menos... A pele fica seca, ela tem fogacho, tem sudorese, tem sintoma, tem depressão, tem tudo de ruim por causa da falta do hormônio. Imagine se os homens tivessem uma andropausa aos 50 anos e fossem castrados aos 50 anos. Seria de nós dois. Paravam de trabalhar, será? Se matavam. Se matam. Quem é que ia se conformar aos 50 anos de perder os testículos? Se os homens sofressem esse tipo de castração, eles todos iam querer que as mulheres deles não deixassem de usar os hormônios delas. Vou ter que fazer um intervalo. Atenção, eu vou segurar o Elzimar. Tem mais duas perguntinhas, senhor Elzimar. Vamos aos nossos comerciais e eu volto já já com o professor doutor Elzimar Coutinho. Voltamos e vamos continuar com o professor doutor Elzimar Coutinho. O público masculino que se aglomerou aqui ficou muito impressionado com a história da reposição hormonal masculina e feminina também, porque, Elzimar, fale mais um pouco disso, que as consequências da falta de hormônio no homem e na mulher traz consequências muito mais danosas do que... Absolutamente. O homem produz testosterona não somente espontaneamente, mas em função do que ele faz. Se um animal é um reprodutor, a testosterona dele está muito alta porque ele está sempre reproduzindo. Ele tem muitas fêmeas, vai usando o testículo para produzir testosterona, etc. Mas na vida normal do homem civilizado, você tem altos e baixos decorrentes não somente do seu relacionamento com a sua mulher. Quando a mulher está grávida, a testosterona do homem baixa. Entendeu? Quando ela está amamentando, ele baixa mais ainda. Porque a natureza não quer que ela interrompa a criação daquela criança, e a sobrevivência daquela criança, ficando grávida de outra criança. Entendi. Então, somente quando a criança já está ficando independente, que está com outras fontes de alimento, é que ela começa a ter escapes e começa a ter ovulação. Aí a testosterona dele sobe em função da ovulação dela. Por causa disso, é que quando a mulher entra na menopausa, a testosterona do marido baixa. Se ela é a única parceira dele, vai baixar de maneira considerável, ao ponto dele perder a capacidade de ter ereção, se considera impotente. Quer dizer, o que foi que aconteceu? Foi somente um fenômeno relacionado com a vida sexual dele, com a mulher dele. Mas se ele tem algum problema profissional, problema com empregados, problema com a polícia, problema com o dinheiro, a testosterona dele também sofre. Então, às vezes o indivíduo não sabe porque, não, eu estou me sentindo assim, sem graça, já fiz os exames, está tudo normal. Mas normal, vírgula, você dosou a testosterona, ela pode estar baixa. É um estresse generalizado. E quando a testosterona baixa, você perde a agressividade, perde a disposição de trabalhar, de ganhar dinheiro e pronto. Você castra um homem, ele fica que nem morto, ele não quer mais saber da vida.
só pensa em se matar. Os eunucos, então, os eram eunucos, assim? Não, os eunucos, não tem nem porquê. O que é que o eunuco faz? Ele obedece ao seu mestre. Ele é um cara secundário, não tem iniciativa, entendeu? Ele perde todas porque a testosterona é que alimenta o cérebro da gente nessa direção. Então, se você dosa a testosterona junto com os outros exames que o indivíduo faz no check-up anual, ele vai descobrir que, de repente, a testosterona... E a mulher é a mesma coisa. A mulher é a mesma coisa. A mulher ela ainda tem essa consequência dramática, que é perder a função ovariana quando chega aos 50 anos. O homem não, ele continua. Mas muitas perder vezes... Perder o vício. Pois é. Tem mulheres que dizem, não, doutor Simão, mas isso é até bom, porque se eu estou na menopausa, para que ele quer testosterona? Se pergunte a ele, que ele vai responder, porque eu acho que para ele produzir, para ele ter sucesso profissional, você pensa que você chegou, assim, onde você chegou, sem com testosterona baixa, mas nunca. Sua testosterona sempre foi. Os homens bem-sucedidos, então, têm alta testosterona. Só não é mais atual. Ah, com certeza. Com certeza. Ah, com certeza. Ninguém faz carreira sem testosterona alta. Inclusive homossexuais. O que tem testosterona alta, ele chega onde ele vai. O outro não chega. Entendeu? Porque o homossexual tem testosterona igual a um homem que não é homossexual. É heterossexual. Mas você teve... Esses pelos são da sua testosterona. Entendeu? A sua voz... A voz do Amauri depende da testosterona. Você é castrado, sua voz fica fina. Começa a falar fino, mais fino do que uma mulher. Entendeu? Ele fala fino. Então acaba com o homem. Então o que é que a gente pode fazer para ajudar esses homens? É repor testosterona. Eu desenvolvi há anos atrás implantes de testosterona que tem um efeito de um ano. Isso é um sucesso no Brasil inacreditável. É como um conta-gotas que vai repondo o que falta. É, como conta-gotas. Quer dizer, por minuto sai molécula de testosterona como se ele tivesse um testículozinho suplementar. Isso, mas é implantado aonde? No braço? É implantado debaixo da pele. Uhum. A carga dura um ano. E a gente dá a quantidade de testosterona, o número de tubos que eu coloco no indivíduo, de acordo com a necessidade dele. Agora, doutor, eu queria abordar com você um assunto que está na pauta do dia, que é o aborto. O senhor não incentiva o aborto, mas é a favor da descriminalização do aborto. Porque, é claro, né, a mulher tem que ter o poder de decisão dela, número um, eu sou a favor do aborto. E, em segundo lugar, a mulher que faz o aborto, no fundo de quintal, como a gente fala, ela pode sofrer várias consequências para a saúde, né? Absolutamente. Eu defendo essa posição há muitos anos. Eu trabalhei muito nos Estados Unidos, lá na Universidade de Cornell, no New York Hospital, o grandão lá da Cornell. E eles chegaram na frente quando legalizaram o aborto nos Estados Unidos, a Suprema Corte legalizou o aborto. E isso foi um sinal de que, como os ingleses já tinham feito isso antes, que esses dois países anglo-saxões saíram na frente. Aí a Europa veio depois, hoje, né? Pois é, até Portugal. Portugal e na América Latina também, em Cuba, quando eles se tornaram comunistas, legalizaram o aborto, e no México já é legal. Mas o problema agora não é nem esse de ser legal ou ilegal. Descriminalizar o aborto é quase que um dever do Estado. Porque a mulher que não tem acesso ao aborto moderno, ela faz um aborto escondido e esse pode matá-la, entendeu? Para proteger a vida dela, a saúde dela, não fazer um aborto de fundo de quintal. E o aborto moderno, isso todo mundo tem que saber, não é mais sanguíneo, como sangrento como era antigamente, que você fazia com a curetagem, que as mulheres apelavam até a usar vareta de guarda-chuva para fazer aborto, enterrar no útero e tal. E podiam morrer disso. Mas o aborto de hoje é feito tomando um comprimido que faz você menstruar. E até qual semana pode se fazer tomando o comprimido? Tomando o comprimido. Até a terceira, quarta semana de gravidez confirmada você pode fazer. Mas o aborto mais avançado, que se faz nos Estados Unidos, com 3 meses, 4, 5 meses, se usa o comprimido também. Ainda assim? É, porque são dois comprimidos. Um comprimido é uma antiprogesterona, que está no mercado francês desde há 40 anos que a gente já dispõe desse comprimido. Você chega lá e quer interromper a gravidez, ele receita dois comprimidos, acabou. Aí menstrua. Mas pela sua posição internacional, a igreja não gostou, a igreja católica não gostou nada disso. Eu acho que a igreja católica, tomando essas posições, está até acabando. Eu acho que vai acabar, porque é uma coisa tão irracional. Tive tanta briga. Quando o Papa, aquele Papa que a gente gostava tanto, o Wojtyla, o grande Papa Wojtyla, fez uma encíclica dizendo que
que era proibido usar a camisinha, que era João Paulo II, né? João Paulo, ele falou isso. E eu escrevi um artigo dizendo que o Papa não tinha direito de fazer isso. Você foi rechaçado. Como é que eu fui dizer uma coisa dessa? O Papa não tem direito de intervir numa questão de saúde pública. Concordo. Ele plenamente. Proíbe a camisinha, vai disseminar, AIDS, as pessoas vão morrer porque ele proibiu. Ele não tem direito de fazer isso. Escrevi um artigo no principal jornal da Bahia à tarde. E lá é que é, você sabe, o arcebispo primário do Brasil, a sede é na Bahia. Então, o arcebispo ficou ofendido com a crítica que eu fiz ao Papa. E aí fez um artigo me criticando. Ah, para que ele fez isso? Baiana, arretado como você é. Eu aí respondi o artigo dele, ele não voltou, eu provoquei de novo. Como é? Não vai dizer nada disso, não? Porque eu disse para ele, a Igreja Católica já fez tanto mal, já matou tanta gente. 600 anos de Inquisição, matando o cara que não era católico. Por quê? Porque não era católica, tem que morrer. E vem pregar, não tem como pregar acho nada. As questões do Estado têm que ser geridas pelo Estado, pelo Estado não e pronto. Por nenhuma religião. E tem né? mais, eu acho, eu já fui perguntado isso publicamente, se a Dilma agora que é presidente da República, não vai fazer valer a posição original dela, que mudou porque foi candidata. Justamente. Que era a favor do aborto. Eu acho que ela deve descriminalizar o aborto. Eu, como médico, professor, pai, avô... Estudioso do assunto. Já proibi muita mulher de fazer aborto porque achei que não era indicado. Mas defendo o direito da mulher interromper uma gravidez por qualquer razão. Você sabe a besteira que o Brasil fez? Proibiu. Um abortivo, um dos dois abortivos tem a antiprogesterona, que é fácil de adquirir, e o outro é um que faz contrair o útero. Aí, antes mesmo de você enxergar o ovo, você já interrompe a gravidez. Esse outro chama Citotec. O Citotec é uma droga que estava no mercado brasileiro já há anos para tratar a úlcera gástrica, que, diga-se de passagem, é um produto melhor do que o omeprazol, que dá impotência. O omeprazol da impotência, Eusimar? O que eu tenho de paciente que toma omeprazol e fica impotente, não está escrito. Eu acho que é a primeira vez que um médico diz isso na televisão. Michel, você está tomando omeprazol. Mas então... Toma um de manhã ou de noite. Não, estou dando um exemplo de uma coisa que você usa para tratar a acidez e que diminui sua testosterona, entendeu? Então, o camarada tomou um omeprazol direto, ele está diminuindo a testosterona dele. Se ele está achando Nexium que... Nexium é a mesma coisa? É a mesma coisa, Nexium é a mesma coisa. Você está tomando, pare de tomar que você vai virar um leão. Mas então... Mas o que eu faço com o meu priaprismo? O seu priaprismo... Você resolve fazendo... Pois é. Toma Nexium duas vezes ao dia que você fica quieto. Mas então, mas o que quer dizer é o seguinte, que o produto já se encontrava no mercado brasileiro há anos, as pessoas tomando direitinho para tratar estômago. Aí descobriram que era aquilo que se usava para fazer aborto, proibiram o uso no Brasil. Está proibido. Pois é, vai ficar impotente? Pode, mas... Uma besteira, mas é tanta besteira que eu acho que isso me tira o sono às vezes, sabia? De eu levantar da cama. Quem precisa desses remédios que você falou, do omeprazol, do Nexium, que todos têm o mesmo princípio ativo, e quem precisa deles... Ótima pergunta. O que faz? Ótima pergunta. O que faz? Vou dizer para vocês aqui o que poderia ser um segredo, não é segredo, porque... O que é que os homens faziam antes do omeprazol chegar no mercado? Você diria, tomava ranitidina. Antes da ranitidina chegar no mercado, são todos dois produtos novos, são inibidores da chamada bomba de sódio que existe no estômago da gente. A bomba de sódio tira o sódio do cloreto de sódio e aí forma o ácido clorídrico. Pois bem, esses produtos sensacionais, porque são muito eficientes, foram introduzidos há poucos anos. E antes? Antes. E seu pai, o que, é que ele usava para o estômago? O que, é que usava a humanidade inteira antes do omeprazol entrar no mercado? O que usava? Eu acho que o pessoal do omeprazol vai até me telefonar e doutor, não faça isso. Vai nos dar prejuízo. Usava suco de limão. O suco de limão, quatro dedos de limão espremido num copo, com pitadinha de açúcar ou de adoçante, faz o mesmo efeito do omeprazol. Que é o quê? Uma proteção? Absolutamente. Também. Não, é porque o cara diz assim, mas o limão, doutor, o limão que é ácido, né? É, mas é um ácido fraco. Uhum. E quem neutraliza ácido forte é ácido fraco.
Quem neutraliza comunista é socialista, entendeu? Então, o Limão é um socialista que neutraliza um comunista, que é o ácido clorídrico liberado no estômago. Antes, eu estou lhe dizendo isso com a experiência enorme que não era minha, era do meu pai, que era gastroenterologista. Na época do meu pai não existia omeprazol, não existia nenhum desses derivados que inibidores da bomba de sódio. Esses produtos novos ele nem conheceu. E ele me dizia, quando ele era gastroenterologista, que toda a acidez tem que ser tratada com suco de limão. Vou contar um episódiozinho aqui que pode entrar ou não no programa, mas é que é muito educativo. Eu tive um paciente aqui em São Paulo que me procurou aí há um ano atrás, que ele estava com problema de ereção e tal, e queria ajuda, que a testosterona dele estava baixa, tal, e tudo bem. Então perguntei as perguntas: você toma algum remédio? Não, senhor. Nada, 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 nada. Nem um omeprazolzinho. Não, omeprazol eu tomo. Ah, você toma um omeprazol? Quanto tempo você toma? Ah, toma um ano. Quando foi que você começou a perder assim esse interesse pelo sexo? Mais ou menos um ano. Isso, olha, você vai parar de tomar omeprazol. Ele aí me perguntou, como você, o que é que eu vou tomar no lugar, doutor? Suco. O médico disse que eu não posso parar de tomar o omeprazol. Você vai tomar suco de limão. Ele aí deu uma gargalhada, botou os braços na cadeira. Doutor, o senhor está brincando comigo? Eu disse: não estou brincando, não. Por que é que eu estou brincando com você? Ora, doutor, o senhor sabe, eu sou o maior produtor de limão do Brasil. Nossa. Eu exporto limão para a França. Impressionante. Se você chegar na Europa, eu estive na Europa recentemente, eu olhava para ali, para aquelas mesas, tirar um retrato disso e levar para mostrar minhas pacientes. Você chega numa mesa de qualquer café de Paris, veja que de 10 pessoas estão sentadas bebendo, 8 estão bebendo citron pressé. Que é limão? Francês trata o estômago com limão espremido. Comprado do meu cliente, que exporta tudo para a França, toneladas por ano. Ficou rico fazendo isso. E o homem tomava o omeprazol. E agora? Agora você vai beber limão, eu sei que vai lhe custar caro. Da sua produção. Você vai ficar bom. Osimar, muito obrigado. Ah, nada. Olha, é sempre enriquecedor, é sempre para nós um prazer recebê-lo. Com essa carga de novas informações, eu espero não perder nunca esse privilégio que eu tenho com você. Não perderá. Muito obrigada, Zimar. Ah, nada, nada. Eusimar Coutinho, gostaram? Muito bom. Obrigado, Eusimar. Obrigado. Até a próxima. Até a próxima.